O André Antunes, que é o irmão do David Antunes, fez este vídeo. Pá, o homem é fortíssimo lá fora, mano. Super popular. Fez este vídeo com a cena do gajo, do comentador, nas defesas do Diogo Costa. Atenção, a Isto primeira deve grande estar goleada incrível. em É um Eslovénia. cover, Olha lá meu. para ele. E aí, Jorge? Pá, que genial! Que absurdo isto, né? Passa. Consagres. Espetacular, pá. Incrível isto, pá. Ganda André, man. O André, tipo, costuma fazer vídeos destes, tipo, com malta. Ele até costuma fazer com vídeos estrangeiros. Mas ele basicamente tem um cover meu espetacular. Pá,
Onde é que está, man? Ele tem os Beatles no estilo dos Muse, mas não é este, mano, que eu quero. É o. É, eu não vou encontrar. Ele tem aqui uns antigos, mano. Ele tem outra cena no estilo dos Muse. Pá, que é capaz de ser das melhores cenas que eu já vi, mano. Dos Metallica, acho eu. É Master of Puppets. O gajo tem a Master of Puppets no estilo dos Muse. Pá, mano, uma cena tipo absurda mesmo. Absurda, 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 meu. Pá, não estou a encontrar. Mas eu depois, quando encontrar, mostro-vos. É pá, que cena absurda. Ganda André!